entendeu? E aí, defesa. Defesa, goleiro. Quer você aqui, goleiro? Eu quero aqui você, defesa. Defesa, cadeia, defesa. Vamos, goleiro. Vamos. Vai, acabou. Chega. Então é assim, ó. Nós fizemos uma campanha muito bacana, muito legal. Tô falando. A campanha foi muito boa, só que não terminou o campeonato. O campeonato termina hoje, depois do segundo tempo. Então é seriedade, foco e gol. Entendeu? Sim! O que nós queremos? Não! Nós queremos! O que nós queremos? Que nós queremos? Não! Olha aqui os meninos entrando para a grande final, inexplicável contra a cena. Vem, vamos, vamos, que vocês estão com alegria, eles estão entrando com muita alegria aqui do túnel do Corinthians. Isso aí, meninos. Isso aí, vamos. Terceiro jogo da Fazendinha, inexplicável versus Senna. Você conhece a caminheta de short jeans ali com a mão no bolso? Celular no bolso? Conhece? Você vai descer ou vai ficar aí?
essa molecada é engraçada demais. Vai embora, mano.
trabalhando hoje, hein, do Sub-10. Pelas barbas do profeta. Ser coletivo, né, amiguinho? Thank you.
com direito à estrelinha da Daí dos Santos.
tá aí já. Tá pra cá só, tá no corno esquerdo ali, ó.